Como que eu vou diferenciar o estalo de deslocamento de disco com redução de uma hipermobilidade que está aqui? Como que eu vou fazer isso? Depende do momento em que está acontecendo a minha abertura de boca. Então, se eu abrir a boca no meio da abertura, quando eu passo do movimento de rotação para translação, eu tenho estalo, é mais chance de ser um deslocamento com redução. Se eu abro muito a boca no final da abertura, quando abre mais de 40 milímetros, tem um estalo, tem muito mais chance de ser hipermobilidade. E aí vocês conseguem diferenciar essas duas condições.